Começou a funcionar hoje a nova Unidade Básica de Saúde Ailton Ferreira Bonfim, em Timóteo, no Vale do Aço. Com a nova unidade, os 10 mil habitantes dos bairros Limoeiro, Recanto Verde e da comunidade Jardim Vitória serão beneficiados. O horário de funcionamento é de 7 da manhã às 5 horas da tarde. O secretário de Estado de Saúde, Fábio Baquerete, esteve na cerimônia de inauguração. Estamos aqui hoje em Timóteo entregando uma UBS da parada desde 2013, quando foi feita a resolução. Fico muito feliz em poder ver esse novo equipamento tão rapidamente sendo aberto para uma população de 10 mil habitantes que estava sendo atendido em um local muito ruim, muito antigo e de péssima qualidade para todos os moradores. Então, eu fico muito satisfeito. Mais de R$1 milhão foram depositados no município, eles rapidamente executaram essa obra. Então vai certamente transformar a vida da saúde dessa população aqui de Timóteo.